Boa tarde, é um prazer falar com todos vocês. Muito obrigado àqueles que estão nos acompanhando. Nós vamos transmitir alguns dados atualizados relativos ao coronavírus, algumas análises sobre tais dados e, ao mesmo tempo, vamos apresentar medidas que irão vigorar a partir da próxima semana no nosso estado. Em primeiro lugar, quero informar a todos e todas que nós temos, nesse momento em que nós estamos fazendo esta apresentação, 88 casos confirmados de coronavírus no Maranhão. Confirmações estas oriundas dos laboratórios públicos, notadamente o LACEN e o Instituto Evandro Chagas, situado em Belém, que vem dando apoio a vários estados da região Norte e Nordeste, e também dados oriundos de laboratórios privados, que são remetidos à notificação ao governo do estado. Nós temos, nesse momento, 82 municípios do Maranhão com casos suspeitos. Então, nós temos 88 confirmações, e isso, muito provavelmente, segundo os indicadores científicos nacionais e internacionais, devem levar a um cálculo de mais de 1.000 pessoas nesse momento já contaminadas pelo coronavírus no Maranhão, porque se presume que aproximadamente para cada caso confirmado nós temos cerca de 10 que estão assintomáticos ou que ainda não foram confirmados, porque as pessoas ainda não fizeram esses casos. Já identificados, estão distribuídos em 82 cidades do Maranhão. É importante sublinhar que, quando nós começamos a semana, nós tínhamos 31 casos confirmados. Então, nós tivemos um expressivo crescimento de 31 casos para 88 casos confirmados. Portanto, é preciso ter muita atenção nesse instante. Eu diria que nós estamos num momento decisivo, nacionalmente, não só no Maranhão, um momento em que nós podemos ou não, dependendo do modo como nós atuarmos, achatarmos a chamada curva de evolução da pandemia, ou seja, contermos a evolução muito célere da pandemia, e com isso garantir o provimento dos serviços de saúde, dos serviços médicos e hospitalares necessários à garantia da vida e da integridade física de toda a população do Maranhão. Exatamente em razão desse estado de atenção é que eu gostaria de transmitir algumas informações sobre a nossa estrutura hospitalar. Pela primeira vez, desde o início desse trabalho excepcional, nós temos os leitos de UTI do Hospital Carlos Macieira destinados a síndromes respiratórias agudas graves, praticamente lotados. Nós chegamos a ter dos 20 leitos de UTI destinados a coronavírus e outras síndromes respiratórias, 19 dos 20 leitos ocupados, o que mostra exatamente aquilo que dizia há pouco quanto ao alerta, à atenção, que eu compartilho com transparência com todas as famílias do nosso estado. Por isso mesmo, nós conseguimos, graças a Deus, concluir obras importantes que já começam a ser utilizadas. Nós concluímos a obra de reforma, de adequação de um hospital privado que nós alugamos, no caso o HCI, e esses leitos já começarão a ser utilizados exatamente em razão do fato de o Hospital Carlos Macieira sozinho não estar, neste momento, sendo suficiente para os novos casos de síndromes respiratórias que estão aparecendo. Nós também temos a conclusão da obra em São Luís, do Hospital Genésio Rego, que vai ocorrer definitivamente já com montagem dos leitos, inclusive de UTI, nesse final de semana, de modo que na próxima semana nós teremos também a disponibilidade desses leitos, além dos leitos que nós estamos montando, organizando em outros hospitais de outras regiões do Maranhão. Esse processo de expansão obedece a uma questão:
onde os casos estão aparecendo com mais força. Nesse momento, nós temos mais de 95% dos casos confirmados, situados em São Luís. Casos suspeitos em muitas cidades, mas não casos confirmados com a quantidade que existem na ilha de São Luís. Daí nós termos o empenho na ilha e também em outras regiões do nosso estado para garantir que a rede hospitalar estadual esteja presente em todo o nosso território. Em síntese, em relação ao que se refere a leitos hospitalares, nós temos uma situação, neste momento, não tão confortável quanto tínhamos no começo da semana, mas temos assegurada, tranquilizo todos os maranhenses, a oferta necessária neste momento para os casos que estão aparecendo de coronavírus ou outras síndromes respiratórias. Em relação a materiais que são imprescindíveis para o enfrentamento do coronavírus, nós recebemos kits de testagem que foram doados por uma empresa privada, a Vale, nos foram entregues hoje, nesta sexta-feira, 14.400 kits de testes rápidos, que serão também disponibilizados na nossa rede de saúde para atender profissionais e os casos sintomáticos, as pessoas que procuram a rede e que estão precisando, claro, da confirmação ou não desse diagnóstico. Nós temos também a expectativa de outros kits que serão destinados, em primeiro momento, com muita ênfase, muita prioridade, aos profissionais de saúde, porque, infelizmente, nós já temos casos de profissionais de saúde contaminados pelo coronavírus e, por isso, afastados das suas atividades. E esse é um ponto muito importante, porque, evidentemente, nós não podemos, neste momento, prescindir, abrir mão de nenhum profissional de saúde. São as pessoas que estão habilitadas, aptas, tecnicamente, a garantir a saúde de todos nós. E daí esse cuidado principal de garantir que o contingente de profissionais de saúde do Maranhão esteja disponível para atendimento à nossa população. Do mesmo modo, temos tido muita atenção em relação aos equipamentos de proteção individual, os EPIs, dos profissionais de saúde, com o mesmo objetivo, garantir que eles tenham segurança de que eles podem, de fato, trabalhar para a população e não serem eles próprios vítimas dessa pandemia terrível que está em vários países, infelizmente também no Brasil e no Maranhão. Esses investimentos em equipamentos de proteção individual continuam e irão continuar enquanto forem necessários. Em relação a isto, quero fazer um esclarecimento. Nós também estabelecemos em nível do Nordeste, do Comitê Científico do Nordeste, a orientação de que máscaras laváveis, máscaras de fabricação caseira, máscaras descartáveis que não são as máscaras profissionais, também são úteis para uso pela população em geral. Não que proteja totalmente, não protege em 100%, mas oferecem uma proteção adicional. E por isso mesmo nós estamos orientando, e na internet há uma farta oferta hoje de orientações técnicas de como cada pessoa pode fazer a sua própria máscara, lavável, não pode ficar muito tempo com a máscara, tem que ter várias máscaras. As orientações técnicas estão disponíveis na internet e nós estamos viabilizando também a fabricação de máscaras não profissionais para serem ofertadas especialmente aos idosos, às pessoas que têm uma maior necessidade de proteção. Nós vamos oferecer isto gratuitamente, mas cada pessoa pode, e se conseguir, ótimo, fabricar a sua própria máscara, que funciona não para os profissionais de saúde, mas funciona como uma proteção adicional às famílias. Há um outro ponto de atenção que eu gostaria de dividir também com muita transparência com todos vocês. Se refere ao tema dos respiradores. Nós sabemos que com o agravamento dos casos, nós precisamos de leitos hospitalares comuns, precisamos de leitos de UTI,
precisamos de um equipamento muito importante, que são os respiradores. Há hoje uma luta mundial em relação a esta temática. Agora mesmo, há poucos minutos, uma autoridade sanitária da Alemanha está registrando que os Estados Unidos bloquearam uma compra feita por este governo. Ou seja, em razão do crescimento da pandemia nos Estados Unidos, aquilo que já havia antes, que era uma dramática deficiência de oferta em relação a uma super demanda, se agravou mais ainda. Em nível do consórcio Nordeste, governo do Maranhão, governo da Bahia, do Ceará, vários estados, haviam feito uma compra conjunta de equipamentos médicos. E esta compra também foi bloqueada, ou seja, mesmo com a disponibilidade de recursos, nós temos hoje dificuldade de receber, porque os Estados Unidos e outros países que têm maior poder econômico estão junto aos mercados que hoje ofertam, por exemplo, respiradores, fazendo um processo de bloqueio e de compras que estão praticamente levando à escassez dramática desses produtos no mercado para aquisição. Nós estamos nessa luta diária, nos governos estaduais, creio também o Ministério da Saúde, para garantir que esses equipamentos efetivamente cheguem ao nosso país. Infelizmente, em nível federal, em nível nacional, não houve uma preparação para, por exemplo, empresas brasileiras fabricarem em grande quantidade os respiradores. Então, nós estamos com este problema concreto, objetivo, exatamente em razão do fato da pandemia ser mundial. Então, nós estamos também com este ponto de alerta que eu quero dividir com todos vocês. Compras importantes de respiradores, e eu estou falando de centenas de equipamentos, estão com dificuldade de chegar ao Brasil e a vários estados brasileiros, porque há esse bloqueio, essas manobras do mercado internacional que tem dificultado que produtos da China e de outros países possam efetivamente chegar ao nosso país. Lembramos que os Estados Unidos, nesta semana, enviaram 25 aviões de grande porte, jatos, vazios para a China e fizeram uma compra gigantesca em razão, como nós estamos vendo, do fato de os Estados Unidos serem hoje um dos principais polos de presença e de emissão de óbitos e de tragédias derivadas do coronavírus. Nós estamos nessa luta cotidiana e quero assegurar a todos os maranhenses que esse é um dos principais itens da nossa agenda, garantir que haja continuidade do abastecimento de insumos médicos, sobretudo dos respiradores. Nós temos respiradores disponíveis hoje, mas nós precisamos ter atenção e, por isso, com muita transparência, como disse, divido essas informações com vocês, para que fique claro a necessidade premente da prevenção. Algumas pessoas têm nos questionado em relação a isto, e eu quero frisar mais uma vez, não é porque na sua cidade, eventualmente, de alguém que esteja nos assistindo, não haja nenhum caso confirmado, que não haverá. A nossa preocupação é garantir exatamente que não haja a circulação de pessoas em larga escala. E faço questão de sublinhar isso, porque há muita confusão em relação a isto. Aqui no Maranhão, nós adotamos uma saída de meio termo, ou seja, nós não fizemos um lockdown radical, como outros lugares fizeram, outros lugares do mundo. O que nós estamos neste momento fazendo é restrição, não é proibição. Restrição a certas atividades para restringir a circulação de pessoas e, com isso, restringir a disseminação do coronavírus para garantir que a oferta existente na rede de saúde, de equipamentos, de profissionais e de materiais seja suficiente para atender a demanda. Se todas as pessoas do Brasil adoecerem ao mesmo tempo,
É claro que a rede hospitalar, pública e privada, não será suficiente para atender a todos. Pelo amor de Deus, precisamos entender isto, porque não é hora de politicagem miúda, é hora de responsabilidade e de seriedade. Outros países do mundo cometeram erros e o Brasil não pode errar, porque nenhum sistema de saúde do mundo, nem o dos Estados Unidos, o país mais rico do planeta, é capaz de absorver ao mesmo tempo o fato de milhares de pessoas ficarem doentes. E faço questão de sublinhar outro apelo: nós precisamos proteger os nossos profissionais de saúde. Imaginem vocês, se centenas de profissionais de saúde ficarem doentes ao mesmo tempo, quem vai cuidar das nossas famílias? Por isso é que nós estamos enfatizando o chamado à conscientização de cada um. Por vezes, na rede social, sou cobrado, como se a polícia pudesse resolver tudo. Não é verdade. Nós vamos intensificar ainda mais a fiscalização, mas, acima de tudo, acreditem nas autoridades sanitárias, acreditem na ciência e nos profissionais de saúde, porque todos estão dizendo a mesma coisa. É o momento da prevenção. Prevenir para nós termos a capacidade de atender as pessoas que vão ficar doentes. É claro que nós não podemos impedir 100% que as pessoas peguem o coronavírus, mas as medidas de prudência são necessárias para que nós possamos proteger a capacidade de atendimento da rede hospitalar pública e privada e proteger os nossos profissionais de saúde e as suas famílias. Por isso que nós estamos insistindo quanto ao fato de, neste momento, nós estarmos na disputa mais importante desta batalha. Se nós fraquejarmos agora e adotássemos caminhos errados, como outros países fizeram, o preço é muito caro e irreparável. Há países do mundo, pessoal, que neste momento estão assistindo a cidadãos, cidadãs morrendo nas calçadas porque não conseguem entrar em um hospital. E nós não queremos isso no Brasil. E nós não queremos isto no Maranhão. Por isso, nós vamos manter as medidas preventivas que nós estamos adotando. Como disse, sempre com a noção de proporcionalidade, de meio termo. Nós não temos, como disse, a proibição de circulação de pessoas. Nós temos limitação, restrição. Eu sei que é muito duro e difícil, e eu compartilho e me solidarizo com a angústia das pessoas que estão com a sua renda reduzida ou até, nesse momento, levada a zero. Eu sei que é difícil, mas não há outro jeito. Porque se a pandemia do coronavírus se prorrogar, se ela for pior, não haverá recuperação econômica para ninguém. Não adianta ser imediatista, porque se a crise piorar, ninguém vai conseguir trabalhar. E não é por causa de decreto de governador, como certas demagogias estão dizendo. É porque não haverá clientes. Vocês acham que adiantaria, neste momento, liberar voos? Aliás, os voos estão permitidos, mas deixaram de ser feitos. Não é por causa de decreto, é porque não tem passageiro. E se nós tivermos milhares de doentes, não adianta achar que vai resolver de uma hora para outra, porque não haverá clientes, não haverá consumidores. E por isso eu estou
perseverando nesse caminho da responsabilidade e da seriedade, com muita dor no coração, porque é claro que eu desejo que o nosso país volte o quanto antes à normalidade, mas para isso, para que volte à normalidade, não se cuida de revogar um decreto ou outro. Para que isso aconteça, é preciso vencer o coronavírus. Essa é a batalha principal. E por isso nós vamos continuar a diminuir a circulação de pessoas com aqueles objetivos a que fiz alusão. Garantir que a rede hospitalar tenha capacidade de atendimento, proteger os profissionais de saúde e as suas famílias. Essa definição é feita periodicamente, à luz da ciência e da opinião dos profissionais de saúde. Não é um ato individual meu, mas sim um ato que é partilhado com a comunidade científica, médica, profissionais de saúde, que opinam acerca do momento dessa terrível pandemia que nós estamos atravessando em nível nacional e também no nosso estado. Faço questão de frisar mais uma vez: não vamos minimizar o coronavírus, porque ele é muito grave, ele se espalha muito rapidamente. E faço questão de dizer: nós saímos muito rapidamente de 31 casos para 88 casos, o que mostra que nós temos que ter muita atenção, porque senão em breve serão muito mais do que isto, dezenas de milhares. E aí realmente nós estaremos diante de uma situação impossível de ser adequadamente enfrentada. Em razão dessas premissas, eu estou editando um decreto, nesta data, mantendo a suspensão das aulas e também do transporte interestadual por ônibus e similares, visando proteger o Maranhão até o dia 26 de abril. Até o dia 26 de abril, as aulas em instituições públicas e privadas, de todos os níveis, estão suspensas por motivo de emergência sanitária. E nós temos a indicação do quanto está sendo importante proteger as nossas crianças e os nossos jovens, uma vez que nós teríamos um efeito muito difícil sobre eles e sobre os seus pais, tios, avós, se nesse momento as escolas estivessem abertas, porque são locais por excelência de aglomeração de pessoas. Então, nós estamos protegendo as nossas crianças, nossos jovens, como grandes patrimônios do nosso país. E por isso mesmo a suspensão das aulas ficará vigente até o dia 26 de abril. Em relação ao comércio, nós estamos mantendo a prorrogação, nós estamos mantendo a suspensão das atividades até o dia 12 de abril. Ou seja, até o próximo domingo, domingo de Páscoa. Até lá, nós continuaremos do mesmo modo que estamos atualmente, com uma observação. Neste decreto, nós estamos fortalecendo o sistema de sanções, de punições, de multas, até de interdição de estabelecimentos, se houver resistência ao cumprimento desta orientação governamental. E eu faço o apelo para que isto não seja necessário e nós possamos manter o clima de colaboração baseado na consciência cidadã de todos aqueles que comigo dividem a honra de habitar o Maranhão. Iremos, na próxima semana, acompanhar a evolução de novos casos. Reitero que o meu desejo é que as atividades comerciais e de serviços, atividades profissionais de modo geral, retornem imediatamente. Este é o meu desejo, mas entre o meu desejo
e a materialização desta vontade, existe a responsabilidade derivada dos números de ocorrência de síndromes respiratórias no nosso estado. Às vezes há uma incompreensão sobre o funcionamento de um ou outro setor econômico. Nós levamos em conta o perigo que esse segmento oferece, se ele é fechado ou aberto, se ele aglomera muita gente ou não, se ele impõe a circulação de muitas pessoas ou de poucas pessoas. E nós estamos, como disse, agindo com muita ponderação, mantendo os serviços essenciais funcionando e, ao mesmo tempo, prevendo exceções que podem não ser lesivas à sociedade. Nesse decreto, eu estou dispondo, por exemplo, sobre autorização ao funcionamento de serviços de delivery, de um modo geral. Todas as atividades suscetíveis de delivery, de entrega em domicílio, ou da pessoa ligar e ir buscar, podem acontecer. Isso se refere a restaurantes, depósitos de bebidas, bares, lavanderias e assim sucessivamente. Esses setores podem funcionar nesse sistema. Só não podem aglomerar pessoas, mas podem fazer serviços à distância. Eu estou excepcionando também nesse decreto de hoje alguns segmentos, a exemplo das óticas, porque consideramos que são necessárias ao cumprimento de receitas médicas. A pessoa está com uma emergência, foi numa consulta, precisa, então nós estamos excepcionando alguns setores e logo em seguida o decreto estará disponível ao exame geral. Finalmente, me refiro às medidas econômicas. Em relação à nossa última entrevista, há apenas duas observações. A primeira, o governo do Maranhão, junto com outros governos, tomou a decisão de prorrogar a cobrança da parte estadual do Simples para micro e pequenas empresas por 90 dias. Empresas menores, nós estamos suspendendo a parte estadual do Simples, os impostos estaduais, para estas empresas, visando a ajudar nesse momento de crise econômica. Essa medida foi proposta pelo governo do Maranhão e por outros governos estaduais e foi aprovada na data de hoje, de modo que por 90 dias nós temos a suspensão, a exemplo daquilo que já fizemos em relação às tarifas de água da Caema, que é uma empresa do governo do Maranhão. E faço questão de mais uma vez sublinhar a imprescindibilidade do cumprimento imediato da lei relativa à renda básica de cidadania aprovada pelos deputados federais e senadores. Comecei a semana lutando por isto, infelizmente chegamos já ao final desta semana, essa sexta-feira, em que, lamentavelmente, o governo federal ainda não se moveu para, de fato, cumprir a lei. E isto é muito grave, porque lembro que Jesus Cristo, quando multiplicou pães e peixes, multiplicou e partilhou. E a forma que nós temos hoje de partilhar, em razão do coronavírus, não é por causa de decreto de governadores, mas em razão da seriedade da pandemia do coronavírus, em razão, portanto, das dificuldades econômicas, o caminho que praticamente todos os países do mundo estão fazendo é garantir renda para os autônomos, os informais, aqueles que precisam de uma renda básica para a sua subsistência. O Brasil é praticamente o último país do mundo a fazer isto. Infelizmente, há um atraso em relação a isto, mas eu faço questão de mais uma vez enfatizar, em nome do povo do Maranhão, esse apelo para que o governo federal, o presidente da República, mande pagar e cumprir a lei que foi aprovada no Congresso Nacional, porque esse também é um caminho necessário à subsistência das famílias, mas também à preservação da saúde de todos. De modo que nós estamos procurando, com isto, fazer a nossa parte, a parte que compete ao governo do Maranhão, mas, ao mesmo tempo, conversar com todos vocês, porque essa não é uma causa apenas governamental, de muita confiança
porque essa crise sanitária grave há de passar. Nós ainda estamos no momento de desafio, ou seja, nós estamos no momento de crescimento dos casos e, por isso, nós precisamos ter prudência, atenção, cuidado, respeito aos cidadãos e às cidadãs do nosso Estado, como o nosso governo tem procurado fazer. Eram essas as minhas análises e quero me colocar à disposição da imprensa que está acompanhando essa transmissão e, eventualmente, queira fazer alguma pergunta, algum pedido de esclarecimento. O professor Natalino Salgado, que é o reitor da Universidade Federal do Maranhão, está em vias de anunciar alguma medida relativa a isto no que se refere aos estudantes de medicina da Universidade Federal do Maranhão. Esse exemplo deve ser seguido por outras universidades e, sem dúvida, progressivamente, esses que estão em vias de concluírem a sua formação profissional podem ser chamados de acordo com o crescimento, que nós esperamos que não aconteça, das necessidades derivadas de casos novos. A segunda pergunta é do repórter Tiago Fontoura, da TV Guará. Ele quer saber quando os testes rápidos serão utilizados e quais municípios serão contemplados com essa entrega. Nós temos um compromisso da empresa Vale, junto ao Ministério da Saúde, de entregar 5 milhões de kits de testes rápidos ao governo, ao Ministério da Saúde, ao governo federal, e este dividir com os estados. O que nós recebemos agora foi uma pequena parte dessa compra feita na China pela Vale. Então, nós recebemos 14.400 testes rápidos. Esses testes estarão disponíveis, como disse, em primeiro lugar, para os profissionais de saúde, que são elementos fundamentais no combate à pandemia, aos casos sintomáticos que já estejam em hospitais e, por isso, precisam da confirmação do diagnóstico para que a conduta médica possa ser adequadamente definida e estarão disponíveis, é claro, na nossa rede de hospitais regionais e macro-regionais em todas as regiões do Maranhão. A terceira pergunta da repórter Rafael Flores, do Geão Maranhão. Quais são as cidades dos novos casos de coronavírus e se há casos de morte suspeitas por coronavírus investigação? Se sim, quantas? Nós temos, como mencionei, 82 municípios maranhenses com casos suspeitos e casos confirmados. Nós temos em São Luís, São José de Ribamar, Passo Lumiar, Imperatriz e Açailândia, neste momento. E nós temos, sim, lamentavelmente, cerca de 8 óbitos em investigação para saber as causas. Pessoas que, em algum momento no passado, mas já neste ano de 2020, infelizmente foram a óbito e que nós estamos fazendo a investigação, a vigilância epidemiológica, para identificar se eventualmente foram ou não casos de coronavírus. Por isso que nós falamos o tempo inteiro de um caso confirmado e há sempre casos suspeitos, casos em investigação. Nós estamos lutando, e é muito importante essa pergunta, para que nós compreendamos que essa é uma batalha que se dá em duas etapas. A primeira, evitar que um grande número de pessoas fique doente ao mesmo tempo. A segunda, evitar que as pessoas doentes morram. Então, são duas batalhas, porque todas as vidas humanas são sagradas. E por isso mesmo quero, mais uma vez, me solidarizar com as famílias dos mais de 300 brasileiros que já perderam a vida em razão do coronavírus. A quarta pergunta, governador, é do repórter Daniel Gonçalves, da TV Bandeirantes. Ele pergunta qual o número total de leitos para casos graves disponíveis no Estado e, caso não sejam suficientes no futuro, o governo está preparado para montar hospitais de campanha? Nós temos hoje a oferta de leitos de UTI exclusivos para coronavírus e outras síndromes respiratórias, na ordem de 130 leitos exclusivos.
A rede estadual tem 400 leitos de UTI. Evidentemente que nós temos as outras doenças, os outros eventos. E por isso mesmo nós não estamos ainda empregando todos os leitos da rede estadual em coronavírus. Naturalmente, se houvesse, que nós estamos lutando para que não haja a multiplicação de casos, esses leitos seriam todos empregados para salvar a vida dos maranhenses. Como disse, nós estamos lutando também para receber compras que nós já fizemos de centenas de respiradores para também conseguir mais leitos. Estamos esperando que o Ministério da Saúde entregue os 20 leitos que se comprometeu, não entregou ainda, mas ontem mesmo eu falei com o Ministério da Saúde, com o vice-presidente da República, Hamilton Mourão, encarecendo a ele que, em relação não só ao Maranhão, mas que em outros estados, porque, de fato, essa reclamação, esse registro é geral, que haja essa entrega dos leitos, que seriam, no caso, 40, 20 agora, depois mais 20. E nós temos também a oferta de alguns leitos de UTI nos municípios e na rede particular. Então, nós temos uma reserva neste momento. O que é importante, como disse, é conter a velocidade da expansão, inclusive para que nós possamos continuar ampliando como nós estamos ampliando os leitos de UTI. Essas alternativas de hospital de campanha funcionam como uma espécie de último caminho. Quando você não tem outro, você usa este. Nós preferimos, no caso do Maranhão, fazer algo que nenhum outro estado fez. Como havia a disponibilidade de um hospital particular fechado, nós preferimos alugar esse prédio, nós equipamos esse prédio e hoje, nesta sexta-feira, abrimos as portas e pudemos lá colocar ainda mais leitos, tanto de internação comum como também leitos de UTI. De modo que hospital de campanha, às vezes, é o único caminho quando você não tem outro. No nosso caso, graças a Deus, nós temos capacidade, prédios disponíveis ainda para continuar ampliando, como nós fizemos no HCI, que já está funcionando, e no Hospital Genésio Rego e também nos nossos macro regionais. Acrescentamos leitos, por exemplo, em Imperatriz, acrescentamos em Corotá, outras cidades do Maranhão, e vamos continuar acrescentando na medida em que os equipamentos cheguem até o governo do estado. Nós estamos sentindo muito duramente os efeitos dessa crise econômica brasileira. Na verdade, esta crise vem desde antes. Nós já tínhamos um descontrole cambial, dólar, mais de R$ 5 antes do coronavírus. O crescimento do produto interno bruto em 2019, antes do coronavírus, já foi bem pequeno também. Portanto, dificuldades econômicas que se agravaram agora, pré-existentes. Sobretudo no que se refere à arrecadação. Por isso que eu faço questão de frisar, enfatizar, às vezes, por razões políticas, ideológicas, que eu respeito, podem algumas pessoas imaginar que nós estamos satisfeitos com esta situação excepcional de emergência sanitária que nós estamos vivendo. Definitivamente não, porque, obviamente, em razão de uma definição constitucional e legal, os estados precisam de movimentação econômica, de funcionamento, portanto, pleno do setor de comércio e serviços, para que nós possamos manter os serviços públicos, os demais serviços públicos, que são essenciais, a exemplo da segurança, entre outros. Então, nós estamos sofrendo efeitos muito duros, e temos buscado compensações. Primeiro, no debate junto ao Congresso Nacional e ao Governo Federal. Concretizado até aqui, nenhum passo foi dado. Mas nós continuamos aguardando e lutando para que esses passos sejam dados. Houve o anúncio de um pacote de socorro a estados e municípios, mas faço questão de dizer que, salvo um repasse para a saúde emergencial, não houve nenhum outro repasse para
o governo, para os governos estaduais de um modo geral. O que nós obtivemos foi na justiça, no Poder Judiciário. E o Estado do Maranhão tem tomado as ações judiciais possíveis para garantir uma amenização desses dramáticos efeitos fiscais e econômicos. Quero garantir a todos os servidores públicos do Maranhão, e isso é importante para a economia do nosso Estado, que a folha de remuneração imediatamente está mantida. Às vezes há boatos, fake news, de que não vai mais haver pagamento. Não, isso não é verdade. Isso é essencial para a sociedade, uma vez que nós precisamos dos policiais, nós precisamos dos outros servidores públicos, e eles, por sua vez, são importantes consumidores no comércio, no serviço, quando eles forem normalizados. Agora, é uma luta muito difícil. Seguramente, nós teremos uma queda de arrecadação em todos os níveis, da ordem de 40%. E isso realmente é um gigantesco desafio, mas eu tenho tratado um de cada vez. Em primeiro lugar, salvar a vida das pessoas. Depois, cuidar de minimizar, reduzir os impactos econômicos derivados desse fator imprevisível e gigantesco que é o coronavírus. Nós vamos aplicar uma lei federal que trata do regime sanitário no Brasil. É uma lei dos anos 70, que tipifica as condutas. Basicamente, quando as pessoas descumprem orientações, determinações relativas à saúde pública, elas podem ser responsabilizadas em dois níveis. Primeiro, no nível criminal. E isso cabe naturalmente ao Ministério Público e ao Poder Judiciário. Mas também elas podem sofrer sanções administrativas que estão nesta lei federal. De modo que a partir da próxima segunda-feira, nós vamos começar a aplicar multas e, havendo resistência, nós vamos ter que eventualmente até chegar a interdições de estabelecimentos para garantir a saúde de todos, inclusive dos comerciantes, inclusive das famílias deles. É algo que nós vamos fazer com muita prudência, porque acreditamos, como disse há pouco, que o mais importante é a consciência, o engajamento, a mobilização das igrejas, da sociedade civil, da imprensa, todos nos ajudando para que nós possamos atravessar mais uma semana. Eu estou prorrogando as restrições relativas ao comércio por uma semana. Há países que estão prorrogando até maio, até junho. Há estados que já prorrogaram até maio. Eu estou prorrogando por uma semana, exatamente para que na próxima semana, se Deus quiser, tendo um ambiente melhor, aí a gente possa ir retomando as atividades como é o meu desejo. Nós temos um sistema em que atuam hoje três modalidades de exames. O primeiro são os testes rápidos. Esse, como o nome indica, são aplicados e o resultado sai na mesma hora. Inclusive, laboratórios privados fazem esses testes rápidos. Uma parte desses 88 casos, inclusive, são oriundos de testes rápidos de laboratórios privados. E também agora do governo do Estado, com o recebimento dessa doação a que fiz alusão há pouco. Nós temos os exames feitos no LACEN, no Laboratório Central do Maranhão, feitos, portanto, aqui. E como são muitos casos, há uma espécie de parceria de vários governos estaduais, não só do governo do Maranhão, com um órgão federal chamado Instituto Evandro Chagas, que é situado em Belém. Então, o Instituto Evandro Chagas atua em suporte e também atua em casos de contraprova, ou seja, de eventual necessidade de confirmação de exames. E nós temos usado esses três caminhos ao mesmo tempo: os testes rápidos, os testes feitos no LACEN e também os testes feitos no laboratório Evandro Chagas. E faço questão de afirmar a todos: o Maranhão
é um dos estados em que há maior número de testagens no Brasil. É, há estados que, infelizmente, estão com as suas testagens paralisadas há semanas. Não porque os governadores queiram, porque não tem material e não tem onde compre. Graças a Deus, a nossa equipe foi muito eficiente e nós nunca paramos de fazer testes, desde o início dessa crise. E por isso mesmo nós assistimos ao crescimento dos casos, exatamente porque está ocorrendo a testagem em quantidade e velocidade. É claro que é sempre um ponto de atenção, mas posso garantir a todos que a subnotificação, no caso do Maranhão, existe, como existe em todos os países do planeta, mas ela é uma subnotificação bem menor do que a existente em outros lugares. Basta acompanhar os boletins diários, que vocês vão ver um grande número de testes sendo feitos diariamente, porque nós temos esta preocupação. Quando eu falo que 88 casos confirmados provavelmente significam mais de 1.000 casos, é com base nos estudos científicos em outros países. Não é algo próprio do Maranhão. Na verdade, nós podemos afirmar, sim, que, em média, para cada caso confirmado, nós temos outros 10 que não sabem que estão doentes, não apresentaram sintomas, ou tiveram sintomas tão leves que não fizeram os exames. E aí esses casos acabam ficando ocultos. Daí a necessidade de nós termos muita prudência, porque basta, para finalizar, que façamos juntos uma conta. Se 88 casos significam 1.000, e se nós multiplicarmos 1.000 por 10, nós estamos falando de 10.000. E se nós multiplicarmos 10.000 por 10, nós estamos falando de 100.000 casos. Isto pode acontecer. E é isto que nós não queremos que aconteça. E daí a nossa luta, e quero muito firmemente agradecer a solidariedade imensa que eu e minha equipe estamos tendo nesse momento de muita dificuldade e risco pessoal, inclusive. Quero também agradecer mais uma vez e sempre aos profissionais de saúde. Agradecer, hoje eu recebi muitos vídeos de padres, pastores, líderes religiosos que estão enviando mensagens, e eu agradeço a todos eles. E que nós podemos, portanto, numa corrente de fé, confiança e esperança, fé em Deus e fé na ciência, vencer esta batalha que, infelizmente, o Brasil está atravessando, que o Maranhão está atravessando. Mas eu acredito que vamos vencer, e vamos vencer com muita velocidade e recolocar o Brasil no rumo da normalidade, do crescimento econômico, da dignidade e dos direitos, que é o caminho que nós acreditamos que o Brasil é merecedor, que a nossa população é merecedora. E acredito que eu estou plenamente dedicado, com muita seriedade, mas acima de tudo com muito sentimento, com muito amor, para que nós possamos preservar as vidas do povo do Maranhão. Muito obrigado a vocês.